Salve galera, fazer um vídeo aqui mostrando as últimas peças que eu coloquei na bike, né? Mostrar como que tá o setup dela. E pretendo que esse seja por um bom tempo. Até mesmo porque não tem mais dinheiro pra trocar peça. Vou começar aqui pela frente. A Tomahawk 36 furos. Suspensão cargo 178, pneu CST Hawk 2.10, disco 203, foca, disco 203 aí, a mesa Monaco, guidão Fatboy, manopla Circuit de moto, freio Deore XT. Vendo aqui. Será que é a pinça? Deore XT. Quadro Viking Warrior. Não sei falar. Pé de vela Deore integrado. Guia de corrente ProWheel, não sei falar ainda. Escrito aqui. Corrente simplesinha. Câmbio, dizem que é TSW, mas é aquele de 50 do Mercado Livre. Cassete de 8 reduzido, 1123, coroa de 20, 1123 não, 1123, coroa de 32 dente. Pedal simplesinho, canote não tem marca, banco Argo quebrado, disco de trás 160mm, com a pinça do Deore também, caixa de direção Neco, simplesinha, e é isso aí. A bike tá assim agora. Espero que tenham gostado. Qualquer pergunta pode deixar aí nos comentários. Entrem no grupo do WhatsApp pra gente trocar ideia. Tinha esquecido os cubos. O da frente é um Aces 20mm e o traseiro um Quando cassete. Roda de trás é o aro VMAX. Pneu CST Hawk também, só que esse é o 2.35. Eu acho que é só. Valeu, falou, é nóis.